O programa a seguir é livre para todos os públicos. E aí, pessoal, Rafael falando e gravando para mais uma nova aventura aqui no canal, gente. Dessa vez estamos aqui para um cubinho de Lucky Block, que é o nosso novo minigame aqui, né? E hoje vai ser a primeira trollagem aqui no cubinho de Lucky Block, tá? Vamos lá fazer essa trollagem porque vai ser muito legal. Eu vou trollar o Loppers, então vamos ver se ele vai cair, né? Primeiro de tudo, o cubinho de Lucky Block é isso aqui. É nada mais, nada menos do que um cubão, só que cubinho e de Lucky Block. E no caso, essas Lucky Blocks aqui são as Lucky Blocks normais, né? E aqui tá o totem do Loppers, né? Tá o cubinho dele. No caso, eu preciso destruir o totem dele e ele também precisa destruir o meu totem. O primeiro a destruir o totem um do outro vence. E então, o que que eu vou fazer? Isso mesmo! Eu vou pegar Lucky Block de azar, pessoal. E vou sair colocando aqui tudo isso de Lucky Block de azar, ó. Vamos trocar tudo aqui, vamos trocar aqui na frente, aqui dos lados, deixa eu trocar tudo aqui também. Eu vou trocar tudo, o cubão inteiro, sabe? O cubão inteiro de azar. E vocês sabem, né, como que funciona a Lucky Block. A Lucky Block de azar, ela vai vir 80% de chance de vir só azar. Ou seja, só 20% que pode vir sorte. Enquanto a minha, ela é bem neutra, né? 50-50, então tem bastante chance de vir sorte e também uma chance bem legal de vir azar. Mas isso aqui vai ser muito divertido e não tem como ele perceber, porque afinal as duas Lucky Blocks são iguais, né, do lado de fora. A única coisa que ele vai perceber é que vai estar vindo muita coisa ruim. E olha só, pessoal, a partir do momento que ele quebrar essas Lucky Blocks e começar a vir TNT uma do lado da outra, vai explodir o totem inteirinho. Eu tenho certeza disso. Vai ser muito legal. E além disso também, eu quero só ver como que vai ser a reação dele. Mas bom, agora eu vou lá chamar o Loppers e vamos ver o que que vai acontecer. E aí, pessoal, Loppers falando. E Rafael gravando para mais uma nova aventura aqui no canal, gente. Dessa vez estamos aqui para mais um cubinho de Lucky Block. Alguém caiu na trap. Alguém caiu na trap. Já comecei com azar, já comecei com azar. Começou com azar, Loppers? Então, né? O quê? Mais uma explosão. Ah, não. Mais não, uma explosão? Esse daqui é o novo minigame. Como que funciona? Ele é muito legal, né? Muito fácil de jogar, porque é dois cubinhos de Lucky Block bem pequenininho. É, dois cubinhos e a gente só tem esses Lucky Blocks para sobreviver. Isso mesmo. E tá difícil aí, Loppers? Tá muito difícil, eu não sei nem o que tá acontecendo. Só tá vindo azar pra mim. Não, eu acho que você tá sem sorte, viu? Sem Coloca sorte. No Pacífico! É. Vou colocar. 3, 2... e... Colocou. Coloquei, dificulte já. Erro! Nossa, eu derrotei um Bob, eu ganhei uma armadura muito boa. Ganhou uma armadura muito boa? Uhum. Sério? Que é isso? Ai, meu Creeper. O quê? Isso tá vindo coisa ruim pra mim. Por que não. Será? Eu não saber. É azar. Ah, e agora? Opa, veio um poço. Agora é a hora, hein? É agora. Agora é a hora da não, sorte. É agora que você vai ganhar, eu tenho certeza. O que aconteceu? Explodiu tudo. E você perdeu? Não, ainda não, ainda não. Nossa, olha como é que tá seu cubão! Não, veio o Winter! Coloca no Pacífico! Dificulte. Pra ti. Ó, eu de você. Ai, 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 nossa, nossa, deixa eu abrir mais Lucky Blocks. Nossa, eu tô forte, viu? Tá forte? Tô forte. Eita. Não. Viu o Super Creeper. O quê? Super Creeper. Ah, eita, que não vou abrir esse poço aqui de novo, não. Tá doido? Por quê? Você tá com medinho de abrir o poço? Tô com... É, vai explodir tudo. Eu não quero arriscar, não. Ah, não. O que que veio? Só tá vindo azar pra mim. Ah, não. Não! Eu acho que aconteceu alguma coisa. Continua abrindo aí, que eu tô abrindo aqui. Foi por pouco que eu não caí aqui de novo. Não, veio o trap de novo. Tá muito errado esse daqui, hein? Coloca de dia! Tá muito errado isso aqui. Vou colocar. Prontinho. Não, veio o trap de novo! Vai, tá com azar, né? Agora você sabe como que tá a minha situação aqui. Não, você. Vai, coloca no Pacífico de novo! Ah, vou colocar mesmo um slime gigante! Não! Veio... Ah, não, de novo, não. Ó. Vai! Já tive uma ideia. Que ideia? Vou fazer uma coisa muito boa aqui. Você não vai nem saber o que é.
Oh! Ah, não! O slime pequeno me derrotou. Ah, não vale, Loppers. Ih, parece que tem alguém que tá meio fraquinho, aí, impressão minha. Não, não, tem ninguém fraquinho. É, parece que tem alguém fraquinho. Oh! Sai daqui. Você sai daqui, hein? Você sai daqui. Vai, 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 se esconde, se esconde. Só porque meu vidro já tá tudo quebrado. Corre, corre, corre. Sai, Ah, não, esse slime é muito chato. Que isso? Parece que eu tô forte, hein? Eu estou com o Sharp de 5. Ah, não, não, você tá, não, não, você tá roubando. Eu roubando. Pode parar, pode parar. Vou até fazer uma proteção de livros aqui, ó. Você acredita que veio até... Ah, não, é possível. Veio TNT e ela não explodiu? Como assim? Eu não sei. Ah, tô vendo ali. Que sorte. Não, sério, que sorte. Aqui, abre o Lucky Block. Ah, veio... Ah, céu, ruim. Aqui. Ovos de mobs. Explosão, sai daqui, explosão. Oh, sai slime. Pô, esses slimes são muito chatos. Esses slimes são muito chatos. Aqui. TNT. Corre, corre, corre. Corre muito. Tô vendo você aí, tá espertinha. Vai, vai sofrer o poder da minha Sharpness 5. Ih, eu sei que você não tem arco, tá? Ah, não preciso de arco. Eu tenho Sharpness 5. Então vem, então vem. Vem aqui, vem aqui. Nossa, tá com poção, né? Certeza. Não. Tá forte? Tá sim. Não, eu não tô com poção, tá vendo? Nossa, mas você tá forte. Eu fiquei com dois coração também. Não, ô logo. Acho que você desistiu de me atacar, porque senão... Não, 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 não é possível. Olha, olha isso daqui. Deixa eu ver. Olha a cratera que tem em volta. Deixa eu olhar. Que isso? Parece que tem alguém fraquinho. Não, não, eu preciso ter uma armadura. Eu vou comprar uma armadura, eu vou comprar uma armadura. Agora quer comprar armadura, né? Vou comprar agora. Eu vou fazer uma coisa aqui. O que, que você vai fazer? Posso nem te contar, porque senão você vai perder o jogo. Então você tá tudo isso, então. Não, não posso, né? Fraquinho, fraquinho! Ah, não! Fraquinho! Sai! Nossa, você tá forte agora! Agora eu tô poderoso! Ah, onde você arruma? Eu comprei, eu comprei! Proteção, proteção... Não, você tá desse lado! Ih, por essa você não esperava! Não. Vaza daqui! Vem cá então, então desce aqui se você tem coragem! Ah, não! Desce aqui! Desce aqui se você tem coragem! Ah, isso daí não vale não, hein! Então vai, então vai! Vem então, vem então! Então vem então! Vem aqui, fracote! Vem, vem, vem! Então vem! Então vem! Ah, morreu, morreu! Você tá com força, é proibido isso, você sabe, né? Ó, não, você sabe qual que é a regra aqui do nosso jogo, né? Você é proibido ficar mais poderoso do que eu. Ah, entendi. Ih, alguém não morreu. Não. É agora, pela primeira vez eu tô chegando no seu totem. Oh, esse totem aqui tava mais quebrado, hein? Não tava, não. É que talvez eu tenha ganhado um pouquinho de vidro. O que você fez? Que isso? Agora parece que você não é tão forte assim, não é mesmo? Será? Perdeu a sua melhor poção. Eu perdi a minha agora também. Perdi minha melhor poção, Loppers. Perdi minha melhor poção, e agora? Sai, sai, sai daqui. E agora? Volta, volta aqui. Sai. Não tem como subir lá no meu totem. Eu não tenho via. Não. Ó, isso aí não vale o que você tá fazendo, hein? Não vale. Opa, tô achando que você tá planejando algo. Tô achando que... Ah, você tá ali! Ah! Por que, que você foi se virar? Nossa, na hora certinha! Pior que foi mesmo! Sai, que aqui é minha casinha. Meu cubinho. Rancou seu topete! Rancou seu topete! É agora. Não. Agora é a hora. Não. É agora. É agora. É agora. É agora. Ah, tá muito ruim porque tá tudo explodido. Oh, isso aí não vale não. É agora. É agora. É agora. É agora. Vai, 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 vai. Come, come, come. Tá roubando. Pegou em você. Não, pegou em mim. Meu coração, meu coração. Foge. Foge.
sai daqui. Ai, o que aconteceu? Quantos vidas ainda tem? Milhões e milhões. Não, esses slimes aqui! Sai! Ah, não. Eles são mais... Onde você tá indo? Ai. Não. Aqui. Sobe. Quebrar. Vou quebrar todo o seu totem. Ih, aqui o cérebro me pega! Olha a virada! Olha a virada! Olha a virada! Tô quebrando tudo! Tô quebrando tudo! Um coração eu tô, tá? Não, ai, não! Olha a virada! Olha a virada! E... Não! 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 Sai! Ah! Sai! Ah, não! Que slime chato! Eu virei o jogo, você só tem 2 vitrinhas, tá bom? Tá só bom, não, tá, tá bom, tá bom! Agora... Ah, mas esse problema é que você tem esse arco aí. Esse arco aí é proibido usar a partir de agora. Não vale, não vale, não vale, não vale. Não vale mais usar o arco, tá bom? Sai! Sai! Você tem maçã ainda! Ah, não! Sai, sai, sai! É agora! Não, não, vou parar de brincadeira. Eu tô quieto aqui porque eu tô pensando. Vou abrir Lucky Blocks. Não! Ah, o que que tá acontecendo? Só tá vindo azar. Não veio uma sorte. Sai daqui. Ah. Não! Sa- não! Não! Pode sair daqui, pode sair fora. Sai, sai pra lá, sai pra lá. Sai pra lá você. Sai pra lá. Eu vou vir aqui. É, não era uma coisa muito boa. Oh. Não, que é isso? Que é isso? Que é isso? Não! Não, não, não vai acender TNT, isso não vale. Oh, você tá roubando. Sai, sai. Ih, tá do outro lado, tá do outro lado. Ah, não. Não! É aqui embaixo, então! É aqui embaixo, então! Come, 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 come rápido! Não! O slime vai me derrotar! Ai, ai, ai! Sai! Tá embaixo, né? Ai, se eu tivesse enderpearl, eu tacaria direto lá no seu top e quebraria esses 2 vidrinhos. Porque você tá fraquinho, você tá fraquinha. Vi o baú! Ah, mas não vi nada no baú. Não. Ô. Oh. Ganhei! Ganhei! Que jogada! Que jogada! Que jogada! Uhul! Não, você botou TNT. Não valeu também, só tava vindo azar pra mim. Que jogada! Mas bom, pessoal, essa foi a aventura do vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu joguei muito bem nessa partida. Muito limpo. É, né? Usando TNT, né? Usando TNT. Não, eu joguei muito limpo. Mas Loppers, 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 Loppers. Sabe o que aconteceu? Não, olha, olha em volta do meu cubinho. Olha o tanto de explosão que veio. Olha o meu! Não, ai, para de atacar. Ai, não sou eu. Slimes, não tem como. Aqui. Olha só, eu quero contar uma coisa pra você. O quê? Eu troquei o seu cubinho inteiro por Lucky Block de azar. Por isso, olha isso, vem azar agora, vou abrir mais. Ó, ó, só vem azar. Tá, mas é inteiro? Aham. Uhum. Você tá... Nossa, não, tá bom, tá bom. Vai não, ter volta, vai ter volta. É claro, não, eu imaginei, eu não imaginava que você ia fazer... Troll no cubinho, tá bom, tá bom. Não, vai ter que comer. Alguém tem que começar uma guerra, não é? Se prepara, se prepara. O pessoal vai, vai comentar bastante ideia de trollagem, tá bom? Tá, não, então tá bom. Mas bom, pessoal, essa foi a aventura do vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo e... tchau! Tchau!